Docinhos, tudo bem com vocês? Eu sou a Rafa, a irmã número 2 do Duas Irmãs na Cozinha. O vídeo de hoje é o vlog da viagem para Brasília para o MGT o Encontro. Então não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade. E compartilhe o vídeo com seus amigos. Vamos para o vídeo? Bom dia, Docinhos, a gente já tá aqui no segundo dia de evento. Eu tô aqui com a Bruna lá de Salvador. Oi, gente. E a gente vai ter uma aula de YouTube agora. Vídeo, posta vídeos na internet, mas tem várias outras plataformas de vídeo. Facebook tem uma plataforma de vídeo, tem o Twitch, a Twitch, né? Tem Vimeo, tem Dailymotion, tem um monte de plataforma de vídeo. Mas por que o YouTube é o que falam que é o mais interessante, que o pessoal é youtuber e tal? Porque o YouTube é parte de uma empresa chamada Google, que é a maior ferramenta de busca do mundo. O YouTube é a segunda maior ferramenta de busca do mundo. O YouTube, além de ser uma plataforma de vídeo, é uma ferramenta de busca. Então todo mundo tem que ficar ciente disso ao ver o seu conteúdo. Docinhos, eu já fiz a leitura dramática. Eu fiquei muito ansiosa, mas eu fui bem. E daqui a pouco eu vou lá pro monólogo. Docinhos, eu tô aqui com o Marcelo Germano e eu vou pegar autógrafo. Qual o nome? Duas na cozinha. Obrigada. Sejam bem-vindos. Docinhos, agora eu vou colocar os papéis lá na urna. E boa sorte para todos que compraram para ajudar as despesas da gente. Meu Deus, tá muito cheio. Gente, eu almocei aqui no Mangá e é um lugar lindo, olhem. Olha só isso, que bonitinho. A Dona Severina. Tá escrito ali, né? Aonde? Ah, tá aqui, Pra ó. sozinha dela. E ela tá com café aqui. Nós estamos no Palácio Itamaraty.
Parabéns. Agora a gente está no pontão 21, na beira do Lago Paranoá. Isso! Eu vou escolher um rolo de leite ninho com Nutella. Gente, nós viemos de novo aqui no pontão 21, só que agora é com a Amandinha. Oi. É lindo o lugar, né, Amanda? Gente, é lindo. Eu fiquei apaixonada por esse lago.